de 8 dias em casa, depois de 8 dias encerrado. Obviamente que o vírus pode ser assintomático até 14 dias, mas neste caso ainda não tivemos nenhum tipo de sintoma, portanto estamos um bocadinho mais relaxados. Neste momento as pessoas estão todas a entrar no sistema de quarentena, estão todas a respeitar as regras de segurança. Se tiveres de sair à rua, apenas podes fazê-lo em caso de necessidade de compras de supermercado, de farmácia ou hospital. Não podes sair de casa por outros motivos. Deves ter um documento da polícia que podes imprimir que é justificativo da atividade que vais fazer. Se não, podes ser multada ou cumprir pena de prisão por alguns meses. Os supermercados aqui, não sei se em Portugal a situação é igual, mas aqui os supermercados não têm tido falta de nada. Da última vez que nós fomos foi há cerca de 2 dias e não havia falta de nada nas prateleiras, estavam completamente cheias e eram já 1 ou 2 da tarde. As pessoas lidam todas umas com as outras quase como se estivessem com o demónio dentro, se é que posso usar a expressão, quase que se estivessem com o diabo dentro, como se tivesse alguma coisa mal, ou como se os outros estivessem todos doentes, ou seja, parece quase uma cena de um filme de terror com infectados que ninguém quer tocar em ninguém. Todas as pessoas se afastam, como se tivesse uma bolha à volta. Não se vê pessoas a conversar tanto, mesmo quando os cafés estavam abertos. E não é normal, porque Itália é um pouco como Portugal, as pessoas são muito próximas, cumprimentam sempre com um aperto de mão ou com 2 beijos, é muito comum. E já há cerca de 1 mês que isso tudo desapareceu, já é só mesmo cumprimentar à distância. Quando apareceu aqui os primeiros casos do vírus, as pessoas ficaram um bocado em pânico, mas depois rapidamente fecharam os olhos à situação, porque era só um caso ou dois. Foi a altura antes do Carnaval. Se nós formos a ver, as zonas mais afetadas são as zonas do norte de Itália, ou seja, muitas pessoas gostariam de preparar-se para o Carnaval de Veneza. E depois é o demasiado à vontade, como tu dizias. As pessoas não lidaram com a situação como deveriam. Todas as pessoas desvalorizaram que era só mais uma gripe, que só matava pessoas na China, que aqui as coisas não eram assim, que só havia 20 ou 30 infectados, que não haveria razões para alarme. E só quando a situação estava a crescer a um nível alarmante e tiveram que começar a escolher quem é que ficava ligado à máquina ou não, é que as pessoas começaram a perceber, espera, isto pode afetar-me a mim, eu também já posso estar contaminado. Depois, de vez em quando aparecem em grupos do WhatsApp ou em redes sociais, movimentos sociais, mesmo cá em Itália, penso que em Portugal também já está a começar. Às X horas, as pessoas irem à janela, cantarem determinada música e torna-se quase uma pequena aldeia da roupa branca em Itália. Se uma pessoa ficar só aqui entre 4 paredes, acaba por também entrar em ansiedade e pânico desnecessário. E simplesmente o ato de ir até à janela ou à varanda por 10, 15 minutos, ver outras pessoas ou pelo menos estar em contacto numa atividade que une todas as pessoas, é quase uma catarse. Uma pessoa pode, de certa forma, respirar um bocado fundo, fazer um bocado de barulho, rir-se, ter ali um momento em conjunto e uma pessoa volta para dentro mais feliz. Tenho participado, sim. Houve uma vez aqui ao meio-dia que as pessoas deveriam sair para bater palmas, como homenagem, como um tributo às pessoas que trabalham na saúde. E também nos restantes dias, quando é a altura de cantar às 6 da tarde, sempre que passam mensagens, obviamente que também estamos na varanda com panelas e tachos, como se fosse ano novo. Há sempre vizinhos que têm sistemas de som na varanda e acaba por ser quase um sunset party. E acima de tudo é manter a calma, não ser consumido pelo medo. E acho que se nós pudermos estar todos juntos no Euro 2004 com bandeiras na janela e fazer uma grande festa, acho que também podemos ficar 10, 15 dias que seja mais em família, como se fosse um Natal ou uma Páscoa. Carpe diem, é fazer aquilo que temos a fazer, aproveitar que estamos vivos, comer alguma coisa boa, estar na companhia das pessoas que gostamos e passar para adiante.